Tá pronto pra fazer isso? Talvez dê para subirmos ali. Ok. Onde agora? Quase lá! Acho que dá para continuar. Vamos lá pra cima! De relatar as baixas. Aqui é o L97240 reportando. Nós temos perdas confirmadas. É o Jedi! Jedi avançando. Alguém! Alguém! Socorro! Atrás! Pra trás! Captando outra nave no sensor. Eles têm mais poder de fogo que pensávamos. Como está a fuselagem? Bem danificada. Estamos com 70% de integridade e caindo. Ainda deve ser suficiente para esmagar esses insurgentes. Nos mantenha firmes. Sim, senhor. Peguei um. Ha! Aposto que não esperavam por essa. E não é que isso funcionou? Beleza, é acelerador. Oficial, o que está acontecendo aí? Você está violando o protocolo imperial. Cala a boca dele, BD. Vai agora ou nós não? Melhor. Ah, não, vamos nessa. Thank you.
situação. Então, isso dispara os canhões. Você! Alguém que trouxe um AT-AT pra festa. Quem é você? Alguém deixando o Império irritado. Estamos tomando uma plataforma de pouso à frente. Um apoio não seria ruim. Pode deixar. Vamos irritar eles mais ainda. É, tô legal. E você? Não, a gente não vai fazer isso de novo. Você destruiu um andador em perfeito estado. Qual o seu nome? Cal Kestis. Sol Guerreira. O que faz em Kashyyyk? Tô procurando alguém. E você, o que faz? Meus colegas e eu viemos até Kashyyyk cortar linhas de suprimentos imperiais. Ei! Quem você está procurando? Um chefe Wook chamado Tarful. É impossível encontrar o Tarful. Não é à toa que ele engana o Império há tanto tempo. Ele é um guerrilheiro? Ele é o Guerreiro da Liberdade. Um símbolo da resistência Wook, atacando o Império a partir da Terra das Sombras. Série, Chris, esse é o Sol. Fala aí. O que você quer com Tarful? Coisa de Jedi. Os Jedi estão mortos. Nem todos. Você tirou isso de um cadáver? O meu mestre deu pra mim. Essa plataforma serve a uma refinaria imperial que usa escravos Wook. As informações sugerem que alguns dos prisioneiros são guerrilheiros. Eu tenho que ajudá-los. Um deles deve saber como achar o Tarful. É possível. Opa, calma lá, peraí. A Mantis faz milagre, quer dizer, é uma ótima nave, excelente piloto, mas ela não serve pra apoio de perto. Vamos ficar aqui monitorando transmissões imperiais. Com alguma sorte, vamos interceptar pedidos de ajuda. Eu agradeço. Meus tenentes e eu vamos na frente para preparar o ataque. Venha quando estiver pronto. Vai, vai!
Que bom que estão bem. Tá, tá. Bom te ver também. Esse lugar é horrível. Seu plano funcionou. E agora você quer seguir o sol? Você não gosta da ideia? Estou preocupada de você pular de um risco para o outro. Espera, o quê? Eu trouxe a minha nave pro meio de uma batalha e agora a gente está falando de riscos? E por que não me impediu? Meu trabalho é te guiar no seu caminho. Não escolher um para você. Vou te dar um conselho. O Império tomou conta de centenas de mundos. Tem um motivo para o Sol escolher Kashyyyk. Os objetivos do Sol podem não ser os nossos. Devemos ter cuidado. Obrigado. Vou lembrar disso. Tô ocupado. Quero ver o que eu vou cozinhar agora. Já ouviram falar dos guerrilheiros? Rumores em cantinas, mas nada além disso. Eles são radicais. Eu soube que o Império colocou a cabeça deles a prêmio. Você frequenta cantinas? Não é fácil achar Jedi. Fomos nos informar. E beber? Bem, essa é uma história para outra hora. Será que os Inquisidores vão achar a gente aqui? É possível. Acho melhor não. A gente mal chegou aqui. A gente não podia deixar Wooks e guerrilheiros morrerem. Cal, seus instintos são bons, mas isso não está sob seu controle. Podemos fazer nossa parte. Só isso. Toma cuidado.
Aqui. Pode haver suprimentos nesse andador. Você tá bem? Eu tô bem. Eu tô bem. Talvez um pouco machucado, mas nada demais. Não me assusta assim. Preciso de você. Vamos continuar olhando. Deve ter algo útil nessa vida. Foi rápido. Ah, ok. O que é? Tinha alguma coisa ali. Ouvi que o Sol espera conseguir notícias do Tarful na refinaria. Chegou um relatório de que ele foi visto na Terra das Sombras. Uma transmissão imperial achou ele perto de uma aldeia Wookiee, como se não existissem centenas delas aqui. Stormtroopers. Ela não está em condições de lutar. Verdade. Não temos tempo. Fica firme até a gente voltar. As coisas estão ainda piores aqui do que em Zefo. Hã? Você disse Zefo? Eu vivia lá, antes do Império aparecer. Conhece? É, já estive lá. Foi horrível o que aconteceu. Não conseguimos resistir, mas aqui, com os Wookiees, temos uma chance. Obrigada por ficar conosco. A Força me mostrou uma coisa em Zefo. Memórias de alguém chamado Ostra. Meu marido. Ele distraiu os Stormtroopers para que eu fugisse com a nossa filha. Ele sempre foi muito impulsivo. Ele... É.
Eu vi o corpo. Parte de mim queria que ele tivesse escapado. Eu sinto muito. Não, não sinta. É bom saber a verdade. Não podemos deixar que o Império destrua mais mundos. Se algo der errado com o plano, já era pra gente. A Mari mapeou as guarnições mais próximas. O Império não terá tempo de mandar reforços. Vamos ficar bem. Se formos rápidos. Já passamos o pior com o Sol. Não tenho nada além de respeito por ele, mas isso não é um combate em floresta. Que tudo esteja pronto. Deve estar do outro lado dessa trincheira. Vamos conferir aquela bancada ali. Pode ter alguma coisa de útil. Ei, Bidão. Quanta corrente você consegue conduzir? Com esse transformador, você deve conseguir dar curto nos equipamentos do Império.
parece feliz. Ei, Bidum. Mais um? Tem uma refinaria imperial de seiva bem ali. O que o Império quer com seiva de árvore? Nada bom. Eles transformam a seiva num composto poderoso e estão correndo para aumentar a produção. A gente tem que impedir. O plano é esse. Não sabemos o objetivo, mas tem muitas frentes abertas. Esse mapa que recuperamos prova isso. Toma aqui, amigão. Essas refinarias servem como campos de prisioneiros. Vamos usar as serras para criar uma distração enquanto você pega o seu sabre de luz e liberta os Wookies. Vamos precisar deles para deter o Império. Entendido. Toma cuidado lá dentro. Ouviu isso? Ele precisa de mim. Amigão, vamos lá.
ativada. Eles estão fazendo alguma simulação? Talvez. Acho que devíamos avisar. Isso seria uma quebra de protocolo. Em caso de distúrbio, o esquadrão deles que devia avisar. É, melhor seguir as regras. Sim. Guerreiros Wook deixaram isso. Este lugar era usado como esconderijo contra o Império. Ali, em cima! Não seja o próximo alvo dele! Acerta ele rápido! Fogo! Acertei! Atirando de novo! Preciso usar isso. Olha, isso foi útil. Então, o que que tinha ali? Perdemos contato com as tropas da plataforma Crack 119. Achei o alvo! Entendido. Ah!
atacam o inimigo. Sabia que ele não dava conta. Inimigo! Inimigo aqui! Entendido. Toma isso! Volta aqui! Me dá um estimulante! Ventilação aberta! Vai! Apertado, né, BD? Besouro de fogo, tô vindo pela parede. Acessa o ninho. BD1. Hostil se aproximando. O quê?
porta no que abrir. Olha, isso foi útil. Tá bom, então. O que tinha ali? Você quer mesmo se conectar com essa coisa? Tá legal. Um atalho. Por isso você queria mover essa coisa. Você não fazia ideia disso aqui, fazia? Você só queria ativar aquela serra.